De volta com o programa Ensaio, nosso convidado Rafael Montechiari. Aqui no off, ele terminou o outro bloco, mas aí a gente, no off aqui do intervalo, enquanto vocês aguardavam aí, assistiam nossos anunciantes e tal, o Rafael falou aqui do Palácio Moderno, né, Rafael? Que isso. É uma banda lá na onda meio funk, soul, isso. Não é isso? Isso, o Palácio foi uma... Aí já, porque o Montechiari pra gente é um projeto solo meu, né? Palácio já era uma banda de novo, e a gente, eu com Pedro Santos, um amigo... lá do Rio também, que tocava nessa outra banda, você vê como é que as coisas vão ligando. Nessa banda de metal também, ele começou a compor uma onda mais brazuca, funk, meio Stevie Wonder, meio Tim Maia. E a gente pegou e começou a participar de uns festivais de bandas lá do Rio com esse projeto, que chamava Palácio Moderno. E aí a gente foi, montou uma banda e por uns, sei lá, uns 3 ou 4 anos a gente tocou muito lá no Rio. Isso, muito show. Isso que fez ligar nos projetos que, além do Montechiari Project, que está nativo agora na sua carreira, que ligou nesses outros projetos e não novos, que é o Alumia e o Gaveta de Absurdo, tem uma ligação totalmente independente, ondas que não se ligaram em momento nenhum. São independentes, são outros estilos de música que eu vou curtindo. Legal, né? A cabeça vai viajando no monte de coisa, vou atrás, né? Da viagem. Atrás da borboleta. Legal isso. Mas assim, fala pra gente então um pouquinho do Gaveta de Absurdos, né? Pra gente falar do Alumia, assim, mais pro final. Show. O Gaveta de Absurdos, ele é uma borboleta diferente, né? Ele é totalmente diferente porque ele era um projeto que era não só música, mas era vídeos também. Eu tirando foto, eu estava começando a curtir fotografia e vídeo, fazer essas ondas. Então, a gente se reunia lá na Rio Música, lá na escola, com uns amigos. No final, 10 horas, fechava a escola, a gente ficava reunido lá, fazendo som, conversando, trocando ideia. E muito influenciado em ondas surrealistas de Dali e dessa galera. E vendo uns filmes meio doidos também,
do Jodorowsky. Pra ir gerando as influências, é, né? É, aí é ali que começa, né? Você fala assim, cara, que troço maneiro, deixa eu ver mais sobre isso. E aí, daqui a pouco, em mim começa muita vontade de querer produzir coisas daquelas coisas que eu tô curtindo. Certo. E aí comecei a experimentar essas ondas de vídeo também, né? De vídeo com stop motion, de massinha. Você pega a massinha, faz, aí você tira uma foto, depois você faz e você vai fazendo movimento. E aí eu tinha comprado uma câmera, tava curtindo muito, comecei a experimentar e comecei a fazer vídeos e compor e junto com outra onda que esse meu amigo do Palácio Moderno, Pedro, me convidou. Ele era casado com uma bailarina e eles tinham um projeto de uma intervenção que ia acontecer lá no Castelinho do Flamengo, artístico, uhum. Uma mistura de dança com cinema, com tudo. E a gente começou a fazer esse projeto lá para fazer essa intervenção nesse dia. E eu comecei a experimentar umas coisas com música eletrônica também, né? Já é outra onda. É, foi, eu fiquei fissurado, né? Possibilidade de você poder misturar música e ruídos e um monte de coisa. Sim, sim. E daí surgiram composições desse estilo. E foi juntando o vídeo com essas composições também que eu fazia sozinho em casa, porque a música eletrônica te permite isso. Eu comecei a fazer músicas e comecei a botar, né? Aí eu fiz um canal no YouTube chamado Gaveta de Absurdos, que a gente colocava contos. Eu também escrevia uns contos. Aí a gente colocava. Aí tinha um dia certo para botar contos, outro dia para botar músicas novas, outro dia para botar vídeos. Então eu criei. Foi durante um ano que aconteceu isso. Chegando sexta-feira, tem que fazer um vídeo. Não tem ainda, tem que criar. A gente criava. Tem que fazer uma música nova para segunda. Tem um conto novo. E aí eu comecei a escrever também muita coisa. Legal, comecei isso. A fazer isso. Isso aí a gente aproveita para deixar o convite pro amigo que está assistindo o programa Ensaio, para assistir, além de assistir o canal do YouTube do Rafael Montechiari, Gaveta de Absurdos, assistir o canal da TV Interior no YouTube também, né? Pode crer. Tá lá assistir, gerar nossos likes lá. Pra poder, pode botar os links do Gaveta lá no vai tá, no YouTube. Vamos interligar essas paradas aí para ficar legal. Quer dizer, aí o Gaveta de Absurdo, o que você vê de ligação com esse projeto Alumia, que é o que você anda fazendo até mais shows, né? Vamos dizer assim. É. O que isso está interligado ou não? Se não é interligação nenhuma. Esse não é interligado. É mais um projeto. É como se fosse... A princípio, é como se eu estivesse mudando de onda, mas, na verdade, essas ondas depois vão tendo desdobramentos. O Gaveta, agora, a gente voltou a fazer... Lançamos esse mês dois vídeos novos, de duas músicas novas. A ligação que tem, que é muito forte com a Alumia, é que o canal era para colocar as ideias antes... O nome do Gaveta de Absurdos é isso. Eu fazia as músicas e ficava guardado no meu HD. E como eu falei, eu componho mais rápido do que eu produzo. Aí ficava guardado. Eu falei, ah, pô, vou botar numa... Vou chamar de gaveta. Já que eu vou botar na gaveta, eu boto na internet as versões antes de ter os arranjos. Certo. E além dos vídeos doidos, das músicas eletrônicas, lá eu guardo tudo que eu tô fazendo e que não ficou isso. Pronto ainda. Uma boa sacada. E essa, aí, né? Então eu fazia, por exemplo, as músicas que saíram na Alumia... Tem uma das playlists lá do Gaveta, chamam Canções Absurdas. São as versões antes de receberem os arranjos do Alumia. Sim. Então, por exemplo, a música Dom de Maçã, a música Ciranda Pipo, Capoeira, todas essas músicas que saíram depois no álbum. No álbum para fazer o Mundo Sonhado, Alumia, elas tinham versões antes lá só com violão e voz. Tanto as músicas que vão sair no próximo disco também da Alumia estão lá já, tem versões cantadas com violão e voz e com curtição de vídeo também, né? De fotografia. Versões de construção, vamos dizer assim, exatamente, né? Exatamente. Isso é legal porque a maioria dos artistas, né, e bandas, às vezes a gente tem acesso a esse material de como é que chegou naquele trabalho final só depois, né? Só depois. Às vezes até no, Deus que me perdoe, no óbito dessa gente. É. Aí apareceu o trabalho do Mamonas Assassinas, assim, como é que era, mas depois que os caras morreram. É. Quer dizer, então, eu acho legal isso, porque é uma maneira do camarada que curte saber como que se chega naquele trabalho também, né, Rafael? É. Que não é uma coisa tão simples. É. Às vezes você mesmo, a sua autocrítica impede você de continuar naquela, seja parte para outra. É, exatamente. E você chega, e você quando se expõe, né, você, eu acho que para eu chegar nesse ponto foi muito assim, desapego de perfeccionismo, né? Você fala assim, ah, pô, eu não... Foi, também o Alumia foi o primeiro momento que eu comecei a cantar, porque eu nunca cantei, eu sempre tocava, eu
cantava pra passar pro vocalista, pra ele gravar. Certo. No Montecari Project é outro vocalista, né? E ali eu comecei a desapegar um pouco disso. Falar, ah, cara, quer saber? Vou cantar, tô me divertindo. Não sou o melhor cantor do mundo, mas também, bicho, tá super divertido. vou curtir. Assim, no Alumia, a onda puxa um pouquinho pra tendência progressista. Da música progressiva também, ou você vai mais na onda da música brasileira mesmo e deixa de lado essa questão do... Deixa só para o Montecchiari Project mesmo. É, o progressivo pesado, mais prog mesmo, fica no Montecchiari Project. E aí eu continuo... Então, quando eu continuo compondo, quando eu componho alguma coisa nessa onda, eu já jogo na outra live do Montecchiari Project. Quando eu faço uma parada mais prog, tem as ondas de piano também, né? Piano solo, tem muita onda de improvisação de piano, que fica tudo na gaveta, que ainda não tem uma destinação, vamos dizer assim, né? E aí as coisas que ficaram de MPB eu comecei a puxar para o Alumia. E o Alumia ele começou muito quando eu comecei a trocar umas ideias com meu primo, Betinho. Certo. E ele é um poeta, ele escreve pra caramba. E eu não escrevia letra também muito nessa época, não. Apesar de eu ter feito umas letras do Montecchiari Project, mas não era uma onda que eu tinha muita... segurança para escrever. E eu adorava as poesias do Betinho. E ele foi aí que surgiu a primeira música, que foi a Ciranda Pipa Capoeira, que eu mostrei ele uma melodia e ele botou uma letra que eu falei assim: caraca, é isso, que troço maneiro, né? Que onda, mais uma borboletinha que eu vi. Aí eu comecei a compor também e comecei a escrever também letras de músicas. Então tem músicas minhas com ele, tem músicas só minhas. E nos arranjos vem um pouco do progressivo também, tem um solinho de sintetizadores. Que quando a gente começa a ouvir Beto Guedes, começa a ouvir Lou Borges, você vê que eles ouviam prog. A influência tá lá, não tem jeito, né, Rafael? Não tem como. O próprio Flávio Venturini tinha uma banda de progressivo, que era o Terço, que era só progressivo. Então, assim, você vai, eu fui pro MPB, mas é uma MPB ainda com pé ali no rock rural. Com viésinho lá no isso. Isso é difícil escapar, nossa influência tá sempre lá, não tem jeito, né? Rafael, cara, muito legal saber dos seus projetos. Acho que a rapaziada que está assistindo a gente agora passou a conhecer mais um pouquinho do Rafael. A gente espera se encontrar mais uma oportunidade, porque tem muita coisa para a gente fazer, né? É. Um dia a gente pode tentar fazer um som mesmo, assim, ao vivo, juntar um... Vou fazer uma loucura, né? Pra ver o que dá. E a parada maneira... Essa onda de improviso, essas coisas. Isso, falar, maneira. Sentar e... Ué, tem uma das coisas que tá na gaveta de absurdo lá, foi numa onda dessa aqui na música, quando a gente ensaiava com os alunos, no final, eu, o Sacomé e o Lucas, o guitarrista, a gente... Terminou o ensaio, o pessoal foi embora, a gente começou a fazer uma improvisação e fez uma música e no outro dia marcamos no Eduardo, gravamos lá, fizemos o vídeo e lançamos, chama Sol de Inverno. Foi dessa onda, desse vício de compor, de criar. A gente tem uma rapaziada, até você citou a música aí, né? Foi uma escola de música que você... Um projeto de escola de música que você teve aqui em Cordeiro, que foi de alto sucesso e tal. A gente sabe que é difícil esse tipo de projeto na nossa realidade, nas situações financeiras que a gente vive, né, e tudo mais, mas que mostrou que é possível, né? A questão da música é possível, as apresentações todas que a música fez, várias garotadas se metendo com isso daí, que é muito mais interessante se meter com música, se meter com arte, do que ficar envolvido em loucura aí, verdade. Solto na vida e fazendo besteira. E dando possibilidade pra galera acreditar também, né? E fazer som fazendo. Porque a música tem essa coisa do hobby, mas tem a coisa do profissionalismo, que é o que acontece com você, acontece com tantos demais. Mas a coisa do hobby é tão legal quanto, né, cara? Que tem gente que faz isso de brincadeira e acaba fazendo um monte de música legal. Bem, pessoal, nós tivemos aqui hoje no programa Ensaio grande amigo aqui, amigo da TV, da rapaziada toda, aqui na TV Interior, né? O grande Rafael Montecchiari, dono de tantos projetos legais na música aí. Na música, né? Eu falei música, é a escola de música da música. Um cara que repercute aí na banda norte do estado todinha, né, Rafael? Deixa seu alô, rapaziada, aí, um alô final aí. O que você pode dizer para essa rapaziada que tá se metendo com música? Se metendo. Pô, bicho, o que eu falo com a galera, com meus alunos e com o principal para mim, desde quando a gente começou a falar daqui na entrevista, desde que eu saí daqui de Cordeiro, que fui estudar, pra mim a onda é você fazer o que você tá curtindo, é fazer o que você
que você gosta de fazer, porque você vai fazer bem. Se você gosta daquilo, você vai chegar em casa, né? Você vai estudar porque você gosta, não está fazendo aquela coisa forçada ou porque você tem que. E se você acredita que é aquilo mesmo que você quer, naturalmente você vai ter resultado, vai ter bons resultados. E sempre com a prioridade, para mim, a prioridade na qualidade de vida, né? Não está feliz no que você está fazendo. Naturalmente as outras coisas vão chegar e você vai até ver que foi muito mais fácil do que você pensava, né? Porque foi divertido, você não viu nem passar, né? Legal. Nós estivemos aqui visitando o Rafael Montechiari, na casa dele, para uma conversa legal. E aí eu agradeço já de toda a técnica aqui da TV Interior, a rapaziada do bastidor aqui, o Robinho, o Wesley, que acompanha a gente aí. E a TV Interior fica com mais esse programa ensaio registrado aí. Um abraço a todos, até o próximo convidado. Não, pô, e esse projeto, queria agradecer também o convite do Frank pela entrevista aqui, o Duda, que está sempre aí. A gente já fez um programa aqui anteriormente, né, do Musa Entrevista, na época, também nessa ideia de divulgar música, de divulgar os músicos daqui da região e de falar de música, a gente ouve falando de coisas tristes, coisas ruins, e já é a hora da gente falar de coisas boas também e ver a galera também que tem os trabalhos maravilhosos, Sarau, guitarrista Frank aqui demais. Então, temos que fazer isso e fazer mais, cada vez mais, né, pô, eu estou à disposição, o dia que quiser fazer outras coisas. Vamos fazer esse lance do improviso. Vamos também. Sim. Tamo junto e obrigado pelo convite. Valeu. Às vezes a gente pensa que é. Acho um cara bacana. Sapo, se você não quiser, eu sumo na fumaça, você nunca mais me vê. Eu acho que você ainda gosta de mim. Acho que você me quer. É, se você quiser, eu vou te dar um abraço. É, se você a gente passa a noite lembrando o tempo bom. Às vezes que a gente esqueceu de dormir, frente no arco-arador. Brigas, amores que a gente viveu, hoje faz a gente rir. A gente passa a noite lembrando o tempo bom. A gente passa.